Fala guerreiro, fala guerreira, sejam muito bem-vindos. A gente vai falar sobre educação financeira no vídeo de hoje. Eu vou te falar três pontos que, na minha opinião, são muito importantes para fazer com que os cadetes se endividem. Três pontos que, na minha opinião, fazem com que os cadetes se endividem de forma muito, muito, muito frequente. Inclusive, foi o que aconteceu comigo. Então, eu vou falar sobre a minha experiência para você. Então, você já se inscreveu no canal? Já deixou o seu like? Faz isso. Depois que acabar o vídeo, se você gostar desse vídeo, compartilha ele com outras pessoas. Esse conhecimento é realmente muito importante para que você não cometa erros que eu cometi, por exemplo. Então vamos lá. Três pontos aqui que fazem com que muitas vezes os cadetes se endividem, tá? O primeiro deles é facilidade de crédito. Para o cadete, principalmente quando ele está no último ano, no quarto ano da formação dele, o crédito é muito fácil, ou seja, é muito fácil para ele pegar um empréstimo. Tá? Isso acontece para o funcionário público de forma geral, porque os bancos eles querem emprestar dinheiro para o funcionário público. Por quê? Porque eles pegam aquelas parcelas e colocam direto no contra-cheque do funcionário. Tá? Então não tem como o funcionário não pagar, já vai vir descontado do salário dele a parcela. Então para o banco isso é fantástico. Então o funcionário público, de modo geral, falando aqui especificamente dos militares, dos cadetes, eles têm essa facilidade de crédito. E aí, o segundo ponto que faz com que eles usem essa facilidade de crédito é a ansiedade. Então, o cadete, né? Isso eu passei. O cadete no quarto ano, ele tá louco para se formar, ele tá ansioso, porque ele tá há 5 anos confinado, ele tá há 5 anos no internato, ele quer viver, ele quer poder curtir a vida, ele quer poder não ter que dormir no mesmo horário, acordar no mesmo horário, ele quer ter liberdade. Então, essa ansiedade faz com que muitos cadetes, muitas vezes, e foi o que eu fiz, inclusive, né, cometam erros financeiros, como pegar um empréstimo, como gastar dinheiro demais, mais do que a sua possibilidade. Então, esse é o segundo ponto, ansiedade, tá? E o terceiro ponto, também muito importante, é que o militar ali, o cadete, quando ele está ali no grupo, ele é muito influenciado e ele quer se mostrar, ele quer aparecer para os demais. Então, lógico, muitos cadetes não têm esse pensamento, mas quando a gente vive numa coletividade, a gente é muito imbuído a mostrar para os outros, né, aquilo que a gente é muito imbuído a mostrar para os outros, né? Isso é algo que tem a ver com o nosso ego. A gente quer mostrar para as outras pessoas, né, o que nós somos, o que nós temos. E isso é um ponto também que leva o cadete a se endividar, tá? Então, normalmente é aquela vontade de se mostrar, de aparecer mesmo. Tá? Junta isso à sua ansiedade, junta isso à facilidade de crédito, e esses três motivos, na minha concepção, são determinantes para fazer com que muitos cadetes se endividem. Como que você pode fazer para que você não se endivide? Você tem que saber disso que eu estou te falando. Você tem que lembrar, lá quando você estiver no seu quarto ano, que, cara, eu tenho que me controlar, eu tenho que controlar a minha ansiedade. Tá? Isso é fácil? Não é tão fácil. Tá? É difícil, é bem difícil. Mas, se você já tivesse conhecimento na sua cabeça prévio, as chances são que quando você chegar lá e tiver a oportunidade de cometer o erro, você não cometa, tá? Então, o primeiro ponto é esse, talvez o mais importante. Você tem que saber o que vai acontecer, você tem que se precaver, se antever, né, um problema que vai acontecer lá na frente para que você não se endivide, tá bom? Então, espero que esse vídeo aqui sirva como um alerta para você, para quando você chegar lá, você não cometer os erros financeiros que eu cometi, tá? E graças a Deus consegui corrigir, mas muitos militares, infelizmente, não conseguem corrigir, e aí passam a vida toda endividados, né? E aí realmente é um problema gravíssimo, porque isso vai afetar a família do militar, vai afetar a saúde mental dele, a saúde familiar, tá? E isso vai afetar o militar em diversas áreas, inclusive na área profissional também, tá bom? Então é isso, espero que você tenha gostado do vídeo. Não esquece de deixar o seu joinha, tudo bem? Um abraço, fé na missão e até a próxima. Tchau, tchau.